Bom dia, o Aventura Sem Frescura saindo aí para mais uma aventura. Hoje meio com frescura, porque a gente vai ali no pesqueiro, né, Elizabeth? Dá bom dia pra galera. Bom dia. Então vamos curtir ali o pesqueiro Gangang. Ele fica aqui, a gente saindo de Queiroz, sentido Pompeia. Aí tem ali um pesqueiro bem bacana. Tem um tempo que a gente não vai lá. Hoje, né? Ver como que tá. Almoçar fora. Hoje aí é ponto facultativo. A gente tá de boa hoje, né? Graças a Deus. De folga aí. Então vamos lá curtir um pesqueiro aqui no portal. A gente saindo sentido Pompeia. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna. Então estamos chegando aqui, ó, no pesqueiro Gangang. Tem a placa ali. Tem um cachorrinho aqui, ó. Horário de atendimento, quarta, domingo das 10 às 6. Tem um barracão, tem ali o tanque. E estamos chegando aí pra passar nossa tarde. Será que pode parar aqui, amor? Acho que não pode. Ali, ó, quanta sombra. Elizabeth vai pescar ali depois. Eu filmo, né? Pra ver como é que vai sair a pescaria. Tem pra hoje, né? Pesqueiro? Tem. Eu vou pegar um peixe pra vocês. Então, olha aí, ó. Pesqueiro. Tá numa sombra deliciosa aqui. Vamos, né? Fazer um brinde. Daí nossa folga rara, né? Rara, raramente. Principalmente a dela, que quase não tem. Pra é vocês. Geladinha, minha gente. Mal, os cordeirinhos, ó. Tá, depois eu vou lá. Nossa Senhora Aparecida. Achou que demorou um pouco, né, Elizabeth? Veio rapidinho. Veio rapidão. E agora? Comer, né? Pra não ficar frio. Aqui uma tilápiazinha, salada, os temperos, um arrozinho e a cervejinha. Vamos lá, vamos comer. Tá bom? Muito bom. Esse aqui. Taste all the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope.
choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Então, aí a gente passou algumas horas aqui, almoçamos, já mostrei ali o tanque, mostrando aqui, ó, tem uma criação de ovelhas ali, um lugar bastante agradável, olha lá, olhando daqui assim, ó, como é bem sombreado, ali tem esse salão aí, né, esse barracão, aqui embaixo tem mais tanque. Acabou que a Elizabeth até trouxe a vara, né? Vou mostrar até uma vara aqui, ó, super arrojada. O linete. Só que ela não pescou nada hoje. Falou que tá frio e os peixes ficam meio escondidos. Mas a gente saboreou aí o almoço. Agora a gente tá indo, né? Uma tarde gostosa aí no pesqueiro Cangangue. Eles têm a página no Facebook, né, se quiser entrar lá para ver. E os preços bem camaradas, tá? Não tem nada caro aqui, assim, bem acessível e de qualidade, tá? Então a gente gostou. Deve ser o quê? A segunda, terceira vez que a gente volta aqui. E veremos mais vezes em outra ocasião. Então é isso. A gente vai embora agora, a Elizabeth foi lá pagar a conta. Tô esperando ela vir. E a gente vai seguir ali sentido Pompeia para dar uma voltinha por lá. Tá bem perto aqui já, né? Então a gente vai dar uma volta em Pompeia para fechar aí nosso, né, feriado, né? Feriado foi ontem, mas enfim, nossa sexta-feira de folga. Certo. Dá uma carona, moça. Vem, princesa. Amor. Gente, ó, detalhe. A gente tá levando o que a gente não comeu, tá? Ainda faltou a salada. Ficou bastante peixinho aqui ainda. A gente pede pra embalar e a gente leva embora. A gente não desperdiça a comida, não. A gente faz isso em todo lugar que a gente vai, né, Elizabeth? Sim. E não é vergonha nenhuma, não. Tem gente que tem vergonha e larga tudo na mesa. A gente não larga, a gente leva. Vai servir aí ou pra nossa, a gente beliscar mais tarde, ou pros nossos gatos, mas que a gente não desperdiça, não desperdiça, não é? É isso aí? Sim. Quem mais faz isso aí? Conta aí nos comentários pra gente. Não é vergonha a gente levar. Tem gente, tem bastante peixinho. Tem gente que fica com vergonha de levar, larga tudo. A gente e ainda tinha salada que a gente poderia ter pego também. A gente não tem essa vergonha. Não tem esse tipo de vergonha, né? Pelo contrário, a gente, né, colabora aí com
com a gente mesma, que a gente não é obrigada. A gente pagou, a gente leva. Isso, simplesmente assim. Então vamos seguir ali um pouco adiante ali. A gente vai dar uma voltinha lá em Pompeia. A cidade onde você nasceu, né? É, a cidade, minha cidade natal. Quem é de Pompeia que tá assistindo o vídeo, comenta aí embaixo também. Tá? Fala um oi aí pra Ventura Sem Frescura. Tá bem melhor, né? A estrada aqui, ó, o buraco. Falei que tá bom, tem um buraquinho ali, mas tá melhor do que... A gente passou aqui tem quanto tempo? Um ano mais? Mais de um ano. Foi quando a gente foi buscar a van. Nossa, foi aquela vez só? Aham. Uhum. Uhum. A gente buscou a van lá em Marília. Ah, então tem 2 anos. É, faz tempo, mano. Deu uma melhoradinha aí. Considerável. Então vamos lá, gente. Passear em Pompeia. Chegando em Pompeia. Que é uma cidade bem espalhada. Maior serra. Serra, né, Elizabeth? Você devia ter filmado a serra lá atrás, pessoal. Ficou com medo? Sim. A gente vai aproveitar que tá aqui. Vamos ver se a gente acha uma casa de ração pra pegar areia pros nossos gatos. E vamos ver se acha a haste de cobre lá pra também colocar. Só me guie. Centro, então. É, vamos. Liguei a placa. Eu nunca entrei no centro aqui, não. Ah, quando a gente vai pra Marília, passa aqui. E vamos ver com algumas curiosidades sobre Pompeia, né? É um município brasileiro, do estado de São Paulo, localizado aí no centro-oeste paulista, uma população de mais ou menos 20 mil habitantes. Tem os distritos de Novos Cravinhos e Paulópolis. Aqui em Pompeia tem a FATEC, Pompeia, né, que tem cursos aí de mecanização em agricultura, de precisão. É um curso único no mundo todo aí, bacana. Pompeia faz limite com Oriente, Exaporã, Oscar Bressane, Quintana, Herculândia, Queiroz, Getulina, Marília e Lutécia. Fundada em 12 de agosto de 1928. Pompeia, onde tem a Jato. Aí, tem um mercado pão aqui, ó. Supermercado Pompeia. Você sabe a Jato, né? Ah, sim, onde faz os helicópteros? Não é helicóptero não, Elizabeth. Faz jato? Faz produto agrícola, coisa da Jato. Essa sou eu. E agora, amor? Sobe aí, não sei. Subo? Não sobe. Não deve. É, acho que vai ter algum comércio pra lá. Passando a linha do trem. Agora eu vou descer, porque parece... Olha, tem ali, pista ó, de ciclismo aqui, ó. Olha que legal. Mó da hora aí. Altamente necessário, não é? Com certeza. A Casa Rosa. Acho que aqui é a praça principal, ó. É, tem uma praça aqui, aí vai ter um comércio por ali, assim. Eu tô lembrando do dia que eu vim fazer o treinamento, que era nessa região. Olha a igreja, que bonita. Ah, é, né? Mostra a igreja, o pessoal adora ver a igreja. Tá nova, né? É. Tipo assim, deve ter sido reformada. Bonita, azul. Da cor que você quiser, olha, gente. Terminal rodoviário. R$4,29 o combustível aqui. A gente tá pagando em Queiroz R$4,66. Então vamos encher o tanque, Elizabeth. Com certeza eu vou encher. Agora. Já vai encher o tanque agora? Com certeza. Tá doido? É, estamos na região central aqui. Depois a gente dá um rolê ali e localiza as coisas. Que bonito. Enquanto você
abastece. Oi, tudo bom? Chocolate, por favor. Uhum. Quando você abastece, eu vou mostrar a matriz pro Pode pessoal. Lá. Eu vou parar ali na frente. Tá? Então, estamos aqui na pracinha principal. Eu vou mostrar a matriz aqui mais de perto. É uma região arrumadinha. Você vê que os prédios assim, ó, são tudo reformadinho, bonitinho. Olha aí. Igreja Matriz de Pompeia. Fica bem de frente pro terminal rodoviário. Bom, em respeito, não vou filmar aqui dentro, não. Gente, olha que rua linda. Bastante. Chama isso aqui. Essas árvores, olha. Né, numa cidade. Vira aqui. Esse carro não faz a volta. Parece legal. Botigo da Praia. Olha que lindinha. Olha que chão cor de rosa, gente. Vamos descer aqui e ver se a gente acha o que a gente procura. Então estamos nós aqui fazendo um tour por Pompeia. Olha ali, gente, tem um avião. Jato, né, Elizabeth? É um jato. Aqui tem a empresa Jato e a Elizabeth falou que ela fabrica jato. Mas olha lá, gente, olha, tem um jato. Tem um jato. Então tudo a ver, né? Com certeza. Sabe aqueles carrinhos de jogador, quando eles caem lá e vem o carrinho? Kart? É, aqueles carrinhos, pega e salva eles. Ah. Fabricado na Jato. Olha aqui, gente, que legal. Ó, esses negócios aqui, ó, de... Ah, filma aqui a fábrica. Olha, a fábrica da Jato. Ah. Aqueles carrinhos da Globo. Sabe aqueles carrinhos que eles andam no carrinho da Globo lá? Também. Pronto, estamos indo, gente. A gente tá atrás da Jato, amor. A gente tinha que estar lá na frente. A gente passou, estamos indo pra Marília. Não foi pra mim, porque eu dei sinal faz tempo. Deu nada, você deu agora. Dei sim. Eu nunca passei aqui atrás. Isso aqui é atrás da fábrica, ó. Não, eu passei aqui indo pra Marília. A gente tá indo pra Marília aqui ou tá indo lá? Agora aqui eu tô a gente perdida. Tá indo pra Marília, eu acho. Não, acho que a gente tá voltando. Peraí. Passar embaixo daquela portinha. Eu nunca passei aqui não, mano. Passou. Não sei se você passou, mas eu já passei sim. Olha aqui a pista aí de bicicleta, de caminhada e tudo mais. Bem estruturada a cidade, viu, gente? Gostou de Pompeia? Gostei. A gente
gente tem que vir mais dias pra explorar mais. Centro rodoviário, Santa Casa. Na rotatória, peguei a primeira saída. Saia da rotatória. Não, tá certo. Vou reto? Vou reto ou vir aqui? Ai, cacete. Cadê aquela passagem? Você tá pensando naquela passagem? É, eu tô pensando naquela passagem mesmo. Eu não esqueci onde ela é, atrás, talvez. Mas tá falando que Heróis é por aqui. Deixa eu ir até lá na frente. É que tem vários caminhos, né? Vamos conhecer aqui. Vamos ver então. A gente tá aqui cheio. Combustível bem mais barato aqui. Gente, mais de 30 centavos. De diferença lá de Queiroz. É, deixa eu me localizar, gente. Indo pra Marília. Vixe, ele é placo, a Marília, São Paulo. Então, a gente passando pra lá, a gente vai pra Marília. Peraí, onde a gente desce? Acho que é. Volta aqui de novo? Peraí. Eu acho que é aqui. Mas amor, aqui. Não sei se pode. A gente tem que ir pra lá. Pra mas lá? Não vai, né? Não. Então não é. Amor, a gente tá perdido aí. Tá aqui. Aventura sem frescura é isso, meu bem. Gente, pra variar, a gente deu uma perdida, né? Tem uma placa lá na frente, ó. A gente adora placas. Então vamos. Vire à direita na rua Teodoro de C. Neto e depois vire à esquerda na rua Pedro Balone. Pra cá mesmo. Era aqui nessa ruinha. Aí também vire virava. Vire à direita na rua Doutor Washington Luiz vai, e depois vai nessa, vire à né? esquerda na rua Pedro Balone. Aqui ou eu vou reto? Vire aqui. À direita na rua Embaixador Macedo Soares. Já era pra ter virado faz depois séculos, vire amor. À direita na rua João da Costa agora Vieira. Não vira mais. Em 100 metros, vire à direita na rua Getúlio Vargas. Queiroz aí, agora vire vira à aqui. Direita na rua Getúlio Vargas. Outro não tinha Queiroz. Tá, não tem como atrás. Hã? Em 300 metros, vire à direita na rua Benjamin. Estamos indo embora, achamos a saída. Perdido não é nós, né? Uhum. Esse mercado deve ser bom, olha o tanto de carro. Então é isso, pessoal. Essa foi a nossa aventura do dia. Espero que vocês tenham gostado. Curte aí, comenta. Recomendo algum lugar aí pra gente conhecer e mostrar pra vocês, tá bom? E até a próxima.